Já pensou em receber seu ZP na hora? Aqui na Multi é simples e rápido. Você deposita o valor do ZP e já recebe o código do TS na hora. E ainda concorre a jogar comigo. Vem pra Multi. Esse mapa aqui, o GR, é melhor. Eu acho. Mas nós vamos ganhar dos dois lados. Até porque Flash aqui bomb. É competitivo. É. Vai virar. Ainda morri. Ih, olha o tanto de nego aqui no meio. Tópio! É de mim, que você vai. Vi. Ué, eu pensei que era do meu time, dei as costas pra ele. Tá vendo? É essa personagem. Essa personagem aí, mano. Tópio! Ela parece muito do nosso time, véi. Eu acho que o outro rushou pra cá, não? Ué, o outro tinha ruxado pra cá, não? Sim, acho ele que tinha matado. Acho que foi pro meio, será? Ué, mano. Sei não, sei onde é que esse cara se meteu, não. Base. Base quem? Qual base? Base. Acho que deles. Ah, já era, então vamos pegar ele, tá? Tem tudo lá. Ah, não tem ninguém do base. Nossa, todo mundo. Ué, gente. Pegar esse kill, ninguém quer? Ninguém tá afim de pegar, né? Eu não sei nem onde é a base, é aqui? É aí mesmo. Onde é a base? É aqui, né? É, aqui. Isso aí, aqui. Opa, aqui. Não. É aqui? É. Era pra ser aqui, não era não? Falou. Ih, será que é nosso? Não, tem ninguém. Ô, o cara aqui! Ainda deu um tiro nele, 44. Que é a briga aí. Eu tô falando do nosso canal, os caras têm. Pelo nosso canal. Ué, só os youtubers chegam mais. Deixa meus nomes aqui. É o Rato Gamers. Quem é esse Flash Rato bomb. Gamers? Até o clã, esse Rato Gamers. Ai! Mano, sério. Ah, dei 500 tiros no cara, o cara tá lagado. Ele vai aparecer atrás de mim aqui, quer ver? Rato Gamers. Rato Gamers? Quê? Quem é Rato Gamers? Sei lá. Ah, pelo amor de Deus, tipo, eu já tô jogando muito mal, véi. Ah, deu ruim. Dois no corredorzinho aí. Deixa eu morrer. Eu estou 1/4. E ainda tô de ace, não sei como, não matei ninguém, só matei um round. Deu ruim. E ganha o ZP. Esse cara bota. Ó. A ver. A ver, que caralho dizer? Chegou não. Tá aí. Ué, chegou não. Oh, me dá essa arma aí, cara. Não valeu. Ai, mano, muito bom. Que arma é essa? Tem 30 balas. Funcionou, não. Valeu, Liz, eu te amo. Ah, é coisa. Cara, nem continuou o papo. Doido pra zoar. Aí o cara não continuou o papo, bicho desumilde. Desumilde? Praça, mano. Onde é praça, filho? Já diz praça. Onde é isso, praça? Ué, gente, desumilde, desumano, realmente. Realmente, entende? Eu vou morrer logo aqui, eu vou me morrer. Morre, tô doido pra me morrer. Não tem ninguém pra me morrer. Ué, onde é que esses caras estão? Tá uma facada em nega aqui agora. Esse na boca desse cara, cadê? Cadê esses caras? Tá B? Sumiu! É. Não tem ninguém, pô. Já dei a volta no mapa todo, que porra é essa? Ah, tá meio, jogou granadinha. Toma uma. Tem outro? É outra? Ô, oh, tá atrás de você!
segundo. Você vai querer matar na... Ai. Amo, Tara. Sempre... O jogo acaba, eu nunca percebo que ele acaba. Putaria. Vamos lá, boica. Na boca do rato. Eu... Sabe o que eu preciso? Preciso de um... Preciso de um mapa assim, ó. Pera aí, eu vou... Cadê? Eu vou fechar os olhos agora. Pessoal, o mapa que eu vou matar muito. Avisa que eu chego. Olá, family. É Olá, Olá, nome? Ou é Ola? Olá, o que significa Olá, Ola? Family. Ola, filho. É um bichinho. Olá. Que bichinho? É um bichinho, sabe Frozen? Ah. Um bichinho do Frozen. Ah, tá. Ah, opa. Ah, tá. Cheguei. Ganhar de 10 a 0. Só de 8 rounds, mas não vamos ganhar de 10. Ih, vamos lá, concentração. Tem liga aqui, ninguém aqui, ninguém aqui, ninguém aqui também. Tentando atravessar a porta. Eu... Elisa Gamer. Ó, 30, ele está ali no ar. Tem ninguém aqui, tamo B já. Mas tá no ar. Ai, ai, o cara tá me atirando. Ah, filha da mãe. Nossa. O cara... Ui. Não, um tava off, um tava off. Cadê o outro? Ai, que bom, ele me deixou com a cama. Dá uma pasada em alguém. Opa! Ué, todo mundo atirando em mim agora? Cadê o cara? Tá na restrição de idade, mais de 20. Mentira! Vai, eu tenho 39, tá ligado? Mentira, bait é bait. Ué, cadê esses caras? Bora lá pro ar. Errei, ó. Cadê a... Tá aí? Olha o rato tá meio. Pô, vou sim. Tá gravando? Tô. Tá piscando, tá gravando. Tá piscando, tá gravando. Dá um drop no rato. Cadê o rato? Dá um drop no rato. Drop no rato. Boa. Nossa, hein, Elisa? Parece isso aí, Elisa. E foi mesmo, era uma palavra bem grande. Era amorzão. Não era amorzão, não. Era. Ih, eu vou morrer. Caraca, que ba... Eita! Foi o time que deu uma granada no meu pé? Entendi nada agora. Pô, minha cadela latindo. Não deu nem pra ouvir. Tá baixo. Tá no ar, tá no ar. Deu pra dar uma experiência, né? Uma experiência. Ai. A bomba foi ativada na B. Double kill. Oh. Que isso? Tá mandando bem? Que isso? Tá mandando bem? 6-0. Really? 6-0, ó, nem tinha visto. Smoking grenade! Eu estou agora pra me. Ou agora eu vou jogar bonito, se liga. Se inscreve no Google Gamers CFA. Pega os caras lindos, né? Opa, Fion. Ninguém, cara, ninguém, tio. Ué? Ninguém na A, não? Os caras já rusharam o meio, já rusharam o B. Cadê os caras? Ah, tá tudo B. Tudo B. Tudo bem. Ai, tomei. Toma essa granada aí! Toma a granada! Elisa Gamer. Elisa Gamer. Chegou um. Cadê o outro? Ixi, eu nunca consigo descer aí também. Eu fico surpreso. Base, vindo da base. Eita! Cabeça.
cabeceou o prefire do cara. Nossa, hein? Ruxar meio aqui. Os caras estão ruxando meio. Eu vou dar de cara com a cara da cara dos caras. É isso. Passa baixada. Eita, eu tô muito cego. Eu matei um ainda. Ai, cuidado. Matei outro, não sei, muito cego também. Nossa, é, Lizzie cabeceou a bala do cara. Eu matei o cara. Cabeceou a bala. Tinha mais ninguém. Toma essa sei granada que aí. Passou pro ar. Ué, todo mundo meio aí. Cadê o time, cara? Nossa, o cara deu a volta todinha, não acredito nisso, não. Cadê o time? Ó o time todo na base, meu Deus, cara. Não, eu confiando que o time tava meio... Mas tá os três na base. Highlight. Ó, highlight de 9 FPS. Ô louco, meu, ô louco. Ó, ó, ó. Vai ser GG. Quais, quais. Ai, toda hora que não zoada mesmo. Oi, peraí, peraí. Zoa, zoa. Ok, let's do this. Smoke bomb. Oh, peraí, rapidão. Já é. Caralho, que mirada louca foi essa que eu dei. Ah, 85. Ok, move out. Smoke bomb. Flash bomb. Bem, ali. O cara bateu. Cai. Cai. Não sei se vocês já notaram isso, mas eu não sei se alguém já notou isso. Foi essa. E eu nem papei porque eu tinha que fazer isso. O cara me pilotando, mas eu morri. Dois bases. Dois bases. Verdade. É verdade. Ok, move out. E aí, Leonzão, matou muitos? Matou. Sempre quando eu saio, vocês matam uns 22. Ih, tá de W. Acho que não. Boa. Ai, sério? Mas por que tem que vir em cima? Hotel. Tem? Três. Eles não mataram só tudo. Só tem já. Um agora. Ah. Ah, morreu. Não matou tudo. Deve estar a base. Flash bomb. Vou fechar o Wesley. Wesley. Vitória é nossa. Ok, move out. Top fractal. Aquela flash marota, malandra. Sai. Mentira, mentira, mentira. Dois no corredor da B. Oh, tem... Tem a... Granada! Boa, moleque. Granada foi no pé do cara, viu? Minha? Acho que foi. Se foi tu que jogou agora, do fundo aí. Foi, hã? Direita. Ai, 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 calma, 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 calma. Deu ruim. O cara pegou vocês dois com a mesma rajada. Mano, pegou sem querer ainda, velho. Sem querer, foi sem querer. Caralho. Acabou? Só seis rounds. Acabou. Pô, mas rapidão, tio. Mas esse deu, hein? Esse deu. Nós fomos derrotados.